só fica à vontade. Agora uma festa de família, tá? Atenção, Rafa, não me decepcione, viu? Você vai tirar um negócio gostoso pra você embora. Atenção, vamos lá, play! Coisa pior. Quando eu falar sai, vem a Barbie. Quando eu falar sai, vem a esposa do Harry Potter. Aí no final aquele que leva o prêmio. Atenção, olha pra plateia. Tem vergonha, bicha. Vergonha tinha que ter eu de cair o meu porteiro quando eu saio de casa assim. Eu olho pra ele e falo, vai Corinthians. Você tá vendo o trânsito, eu esqueci que eu tava assim. Porque tem mais três dias que eu tô fantasiado. Um cara me deu uma fechada, mas eu me vai, meu irmão, sabe que não, porra! Aí eu olhei e falei, ai, desculpa. Calma, você vai se dar bem. Não, você vai sozinho. Se vira. Vai, desgraça! Vai! Vai, tá bom, tá bom, gente! Não cansaram, não me contaram. Ganharam também alimentação completa com bebida, alcoólica e sobremesa. Carro de luxo como translado para levar para qualquer lugar. E vão ficar 15 dias desfrutando de um lugar maravilhoso, mais conhecido como sítio do goleiro Bruno do Flamengo. Você gosta de cachorro, amor? Você gosta de cachorro, cara? Gosto. Rottweiler? É, eles gostam de brincar de esconde-esconde. Ô, Rafa, a primeira refeição lá vai estar pronta quando você chegar. A refeição é macarrão. Será que eu vou perguntar de novo? Até contratando, está olhando, gente, inferno. Pode fazer o show? Posso ir embora também? Olha, eu vou fazer com todo mundo. Só quer saber de futebol, só quer saber de cerveja. A Liana também é assim? Como é que eu fico depois de 30 anos de casado?